Antes de iniciar a leitura do senhor, não, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e não se esqueça, a faça fofoca e atraia pessoas boas para a sua vida. Ore todo dia um Pai Nosso ou um Salmo 23. Tarô de sim ou não, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maico, sim, e vou fazer uma leitura simples e descomplicada do tarô de sim ou não. O tarô de sim ou não é perfeito para agir e sanar dúvidas. O tarô de sim ou não é perfeito e sem defeito para aquela dúvida que tira o seu sono. Pode ser no amor, no trabalho, na vida pessoal, saúde, dinheiro. Aquela dúvida que não sai no trabalho, no banheiro, na academia, na escola, quando você está caminhando, quando você está lavando louça, limpando a casa. Aquela dúvida não sai da sua cabeça. Espiritualidade, a lei da atração, o seu anjo da guarda, o seu guia espiritual vai te guiar na escolha da carta. Você pode escolher entre uma das três cartas. Sim. Para que a espiritualidade te guie na escolha. Pense na pergunta, mentalize a pergunta, sem raiva, sem ódio, sem nada. Apenas pense na pergunta. A espiritualidade vai te guiar na escolha da carta e também o salmo que você tem que ler, para que você possa ter liberdade, meu ser de luz, porque você merece ser feliz no amor, no trabalho, na vida pessoal, saúde e dinheiro. O WhatsApp na tela é nosso contato, caso você queira uma consulta personalizada. Esse WhatsApp está na tela. Fale conosco, tem um desconto especial. Fale que vem do YouTube. Eu vim do YouTube. Tem desconto especial, tá bom? Escolha entre a carta número 1, a carta número 2 ou a carta número 3. Se você escolheu a carta número 1, a carta é As de Espadas para uma leitura de sim ou não. Novas ideias, clareza mental, sucesso e decisões acertadas. A resposta para a sua pergunta é sim. Esta carta, As de Espadas, vem com um fluxo de energia positiva que cria clareza mental. Representa uma nova maneira de ver, pensar e descrever, que permitirá ver as coisas de uma nova perspectiva e abordar as questões com mais maturidade. Geralmente, o ar de espada, você encerrará um ciclo e começará outro de mais paz. É uma carta também que fala, como é uma carta de espada, é uma carta de luta, vá em frente caso você queira dar uma segunda chance a alguém. Se aquela pessoa sumiu, você acha que aquela pessoa sumiu, mas às vezes a pessoa só sumiu para não te incomodar. Sabe o que acontece? Eu mesmo sou assim. Conheço alguém, de repente eu sumo do nada, eu não quero incomodar a pessoa, eu não sei como que é o dia a dia dela. Então vai lá, fala, oi, tudo bom? Só não fala assim, oi, sumido, que esse não é legal, né? Fala assim, aí, tudo bom? Muito ocupado? O que aconteceu? Trabalhando muito? Ah, tá muito, muita aula, muito atarefado? Não fala assim, oi, sumido. Isso dá uma impressão de carência, oi, sumido, tá? Não fala isso, não. Fala, e aí, tudo bom? Trabalhando muito? Que legal. E aí, você... Quando tiver um tempinho, vamos conversar. Eu senti sua falta. Por que não falar que sentiu a falta? Você é um ser humano, você sente a falta. Qual é o problema de falar que sentiu falta? Tá bom, meu senhor de luz? Coloque seu sentimento à prova. Você não fala oi sumido, nem oi sumida, tá bom? Salmo 31 é seu salmo, a cor é rosa. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Quem você ama, te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Digite nos comentários agora, Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu Senhor de luz. Se você escolheu a carta número 2, a carta é... Olha aí, mais um de espada. Agora o 9 de espadas. Para uma leitura de sim ou não. Medo e angústia. A resposta para a sua pergunta é não. Essa carta está associada a algum trauma do passado, algo que tira seu sono até hoje por medo ou por arrependimento de atitudes tomadas sem pensar. O fardo que carrega talvez não seja tão pesado assim. São seus próprios pensamentos que fazem você pensar isso. Esse pensamento de incapacidade acaba atrapalhando seu desenvolvimento em todas as áreas da sua vida. Pode ser amor, trabalho, vida pessoal, saúde, dinheiro. O passado está atrapalhando o seu presente e vai atrapalhar ainda mais seu futuro, meu senhor de luz. O seu salmo é, olha aqui, ó, proteção divina. Você precisa nesse momento da proteção divina, porque... O passado está atrapalhando o seu presente. Isso não é bom, nunca será bom. Tá bom, meu senhor de luz? Ore o Salmo 91 para libertar-se de pensamentos negativos. A cor é branca. Meu senhor de luz, pare de deixar o passado influenciar o seu presente e o seu futuro. Isso é péssimo, meu senhor de luz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que você ama, te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. E digite nos comentários. Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Escolheu a carta número 3. A carta é o Imperador. Para uma leitura de sim
ou não? Controle, autoridade, disciplina e proteção. A resposta para sua pergunta é sim. O imperador significa o domínio da lógica sobre a emoção e da mente sobre o coração. De acordo com o imperador, estabilidade, estrutura e foco vão fazer parte do seu dia a dia. Ver o imperador em uma tiragem é sinal de sucesso e ele virá nas próximas 4 a 8 semanas de forma metódica e estratégica. Você pode ser convidado para uma posição de liderança. Você pode ver aquela pessoa que você tanto deseja, clareza e sabedoria para seguir os outros. Ou pode representar uma pessoa que influenciará sua vida profissional ou pessoal. Meu senhor de luz, olha que bacana, hein? Sabe aquela dívida que dava como perdida? Talvez você receba aquela dívida. A meta esse mês vai ser batida. Com certeza a meta vai ser batida, tá bom, meu senhor de luz? O seu salmo é o salmo 121 para uma resposta divina. Você queria uma resposta divina? Veio. Ore o salmo 121. A cor amarela, meu ser de luz. Ser de luz, lembre-se, Deus é bom todo dia. Todo dia Deus é bom. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa, familiar. Que você ama e te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Fale para você mesmo, digite nos comentários: Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Caso você queira uma consulta de tarô para qualquer área da sua vida, amor, trabalho, vida pessoal, familiar, aqui na descrição do vídeo tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Estamos com uma promoção imperdível para você fazer sua pergunta e ter a resposta em vídeo, tá bom? Vai fazer sua pergunta e vai ter sua resposta em vídeo. Aqui nos comentários tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Meu ser de luz abençoado, deixa nos comentários qual a carta que você escolheu e que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que Deus abençoe todos na sua casa, todos que te rodeiam. Que quem você ama te ame em dobro. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maicon. Aquele beijo. E eu fui! Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.